Olá a todos, tudo bem? Hoje eu estou começando esse vídeo aqui pelo Ame Maria Zélia. É um serviço prestado pelo SUS, onde tem a parte de medicamentos de alto custo não encontrados em unidades básicas de saúde. Ele também realiza alguns tipos de cirurgia e atendimentos especializados. Do metrô Belém até ele tem um ônibus que o deixa na porta. Belenzinho faz divisa com a Vila Maria também. No bairro tem uma única unidade básica de saúde em uma avenida muito barulhenta, que é Celso Garcia. Um prédio antigo que poderia ser reformado para atender uma alta demanda tanto de brasileiros quanto de estrangeiros que utilizam o serviço de saúde. Aí tem na Rua Passos um Instituto de Educação Infantil e Ensino Médio também. Aí são os condomínios que tem na Celso Garcia, entre outros prédios mais que eu vou mostrar no decorrer do vídeo. Ao lado da fábrica de cultura vai ter a comunidade Nelson Cruz, que fica localizada na rua Nelson Cruz, divisa com a Celso Garcia, em frente ao parque do Belenzinho. Ao lado da fábrica de cultura tem a FAESP, Faculdade Evangélica de São Paulo, fica também na Celso Garcia. Ao fundo tem alguns apartamentos aí da classe média localizada no bairro. Tá o Hospital Santa Virgínia, com mais de 100 anos de existência, um hospital particular com vários tipos de serviços. Frente ao Parque do Belém. À direita tem a entrada para o Parque do Belém, ali o Hospital Santa Virgínia, aqui a Praça Major Guilherme Rude. Tem uma homenagem a Afonso Celso Garcia, que foi jornalista, advogado e vereador. Ele é a origem da Avenida Celso Garcia, fundo à Escola Municipal Guilherme Rude. Na rua acima, Conselheiro Cotegipe, tem o serviço do CAPES adulto, quanto do Cartório Civil da região do Belenzinho. Esse prédio azul que estamos vendo é a Maternidade Leonor Mendes de Barros, que presta serviço a mulheres carentes, especialmente gestantes e parturientes, a 12 minutos de a pé do metrô Belém. Ao lado da maternidade tem um batalhão da Polícia Militar. Há algo que me relaxa quando estou muito estressado é ouvir pássaros cantando, sentar no banco e esquecer de estresse do dia a dia. São Paulo é uma cidade que tem muitas pessoas, e onde tem muitas pessoas tem muitos problemas. Então é por isso que é bom você cuidar da sua saúde mental também. Não deixar com que os problemas, as adversidades que tem na cidade tirem a sua paz, o seu conforto. Muito cuidado, é muito tipo de desafios a serem vividos nessa cidade. O estresse dela é muito alto, nível de estresse no trânsito, no metrô, no trabalho do dia a dia. As pessoas aqui vivem um nível de competição muito alto e acabam sobrecarregando as outras com agressividade verbal, física. Isso sem falar nos problemas que estão por trás disso, né? Aí está a fábrica de cultura, onde ela oferece cursos voltados para dança, teatro, música, circo, entre outras coisas. Aqui também tem a parte do cinema, que é um outro prédio, onde tem alguns filmes e apresentações.
na Celso Garcia, como vocês virem, vários tipos de serviço importante na região do Belém, como ela se estende até o Brás e Tatuapé. Aqui no Belém tem outros serviços essenciais como esses que vocês estão vendo. Esse colégio aqui, Agostiniano São José, em Belenzinho, tem vários deles. Agora estou aqui, fica bem ao lado do Corpo de Bombeiros, DPG número 81, faz divisa aqui já com Tatuapé, ali próximo a Salim Faramarov com Celso Garcia. O Colégio Agostiniano São José deve ter uns 3 ou 4 na região do Belém. Apesar dessa parte falar que é chácara do Tatuapé, mas nós estamos no Belenzinho. Ele oferece ensino fundamental, infantil, ensino médio. Aqui tem alguns prédios e outros que vão ser construídos. Mais à frente se encontra o metrô Belém. Prédio bonito que se ergueu há uns anos atrás aí. Outro terreno aqui do lado vazio que deve dar lugar a algum novo empreendimento, como esse aqui à frente também. Alguma coisa de nova, vários terrenos aqui estão dando espaço para construção de novos apartamentos, já que o Belenzinho não é um bairro nem de classe alta, nem baixa, média, né? Do outro lado da Radial Leste, né, próximo ao metrô Belém, a gente tem o SEJA, que é ajuda para pessoa que quer concluir o ensino fundamental, ensino médio, por eliminação de matérias. E aí os busão de Itaquera passando, e daqui para o metrô fica uns 3 minutinhos de a pé, bem ao lado. Essa parte interessante, que é um terreno muito grande, por enquanto está vazio, mas possa ser que daqui a uns meses algo novo comece a se erguer aqui no local. Nós temos ao fundo ali o Sesc, onde eu vou passar, e também faz aqui a divisa com Tatuapé. Aí, o Circo Patati Patatá, divisa entre o Tatuapé e o Belém, ao lado do Hospital Santa Maggiore. Belenzinho, ele é um bairro muito conhecido por causa do Sesc. É muito procurado para pessoas que querem usar a piscina, fazerem atividades esportivas, como também quem mora perto ou trabalha perto, almoçarem. Mas eu acredito que o Belenzinho tem muito esse ponto de referência de ser mais conhecido por causa desse serviço que tem prestado à população paulista. Claro que tem vários outros tipos de serviço, né?
próximo ao Sesc Belenzinho tem o Hospital Avicena, fica a uns 7 minutinhos de caminhada até o metrô Belenzinho, e é mais um hospital particular que tem como referência de saúde do bairro. Esse hospital SEMA do Belém, diferente do SEMA da Moca, atende pacientes do SUS. Este é privado, especializado em nariz, garganta, olhos e ouvidos. Então vocês viram quantos serviços de saúde que tem, muito mais privado. E já faz divisa com a Moca, aqueles prédios ao fundo lá, altos, já é parte da Moca. Bem próximo ao metrô Belenzinho, uns 3 minutinhos, 4 de caminhada. E aí, novos prédios habitacionais sendo erguidos. Aqui de cima da passarela do metrô, é Radial Leste sentido bairro. Ali embaixo a gente tem o terminal de ônibus sul, onde tem ônibus que vem pela Radial Leste, né? Radial Leste sentido centro. Aqui é a passarela do metrô Belém e ali é o acesso ao metrô Belém. Estou na parte norte do terminal de ônibus, onde tem ônibus aqui para a zona leste e zona norte também, e alguns comércios em frente aqui ao metrô e terminal de ônibus. Agora, como de costume em todo vídeo, eu faço umas caminhadas, né? Com a câmera no meu pescoço, tem um suporte para isso. Às vezes dá uma balançada, mas não fica com as imagens tremidas. Tem os prédios novos se erguendo. Então Belenzinho, ele não é um bairro de classe alta, nem de classe baixa, intermediário, como já disse. É um bairro tranquilo, né? Tem seus pontos também de local agitado, mas fica aí na divisa, como mostrei do início, com a zona norte, né? Vila Maria, com Brás, com a Moca, que são bairros da zona leste. Ele também não é um bairro muito grande, né? Se comparado com Moca, com Brás ou Tatuapé. Bom, eu imagino que não, que esses outros bairros sejam maiores do que ele. Aí eu tô passando em algumas ruas de comércio que tem, mas o Belenzinho, ele não é um bairro com um comércio forte, né? Ele tem várias empresas, tem alguns serviços aí que eu mostrei de saúde, esporte, lazer, como parque também, né? O Sesc, entre outras coisas da área da segurança, da educação. Então tem alguns comércios, mas não é aquele bairro com grandes lojas, que eu não vou citar o nome aqui também, não quero fazer propaganda, né?
Então, os bairros que tem aqui próximo a ele, que tem um comércio mais forte, Tatuapé, Mooki Brás, né? E o outro lado da Vila Maria, Zona Norte. Ele tem um comércio básico ali, de algum serviço básico, que a população precisa para utilizar. À nossa frente, aqui do lado, a gente tem um Colégio Ranieri, onde está esse desenho. Agora, olhando aqui para o alto, tem esses apartamentos bem enorme, né? E aqui eu já estou indo de encontro ao Largo São José do Belém, que é uma referência, né, de praça que tem com alguns serviços como hipermercado, banco, uma ideia que uma base da PM. Então é um ponto também que as pessoas, quando querem saber sobre o Belém, acabam citando o Largo São José do Belém como área central do bairro, rodeada por alguns comércios que tem no local. A farmácia tem várias, né? Aqui uma de frente para outra. Há poucos minutos atrás eu passei também em duas. Tinha uma do lado de uma rua, outra do lado da outra. Aqui ao fundo tem o Banco do Itaú. Aqui a gente vai ver o Largo São José do Belém e a igreja. Ao fundo, viaduto Guadalajara, aqui à direita, ao prédio da ETEC. Nós estamos no Largo São José do Belém. Aí tem a igreja. E aqui tem uma base da Polícia Militar. E tem o hipermercado Extra ali na frente também. E aí alguns comércios que tem. Até o próximo, galera. Valeu.